Em um reino distante, havia uma casa onde reinavam tristeza e lágrimas. O pai, antes um homem alegre, havia se tornado frio e ausente após a morte da esposa. Em sua dor, buscou consolo nos braços errados. Casou-se com uma mulher de olhos escuros e alma vazia. Poucos sabiam os filhos que ela não era apenas cruel. Era também uma feiticeira, senhora de encantamentos sombrios e antigos. Aos poucos, o pai desapareceu de suas vidas, como se enfeitiçado por alguma névoa invisível. Restaram à menina e ao menino os trabalhos duros, a fome e o medo constante dos olhos da madrasta. Até que um dia, quando os gritos se tornaram mais ameaçadores do que nunca, os irmãos fugiram pela porta dos fundos e mergulharam no coração da floresta. A floresta parecia respirar ao redor deles. Não era uma mata comum, mas viva, mágica, antiga. Durante dias, vagaram sob árvores que sussurravam em línguas esquecidas, comendo bagas silvestres e bebendo orvalho. Mas a sede crescia. Um riacho de águas límpidas e cintilantes surgiu entre os arbustos. No momento que o menino se aproximou para beber, a irmã ouviu algo, sussurros na água, palavras quase inaudíveis. Quem beber de mim será transformado em fera. Ela o impediu. Na segunda fonte, ouviu: quem beber de mim será feito lobo. Então ela o impediu novamente. Ele resistiu de novo. Mas na terceira nascente, a sede foi mais forte que o medo. Mal o líquido tocou seus lábios, o menino gritou. Sua forma se contorceu, membros se alongaram, cascos tomaram o lugar das mãos. Ali, diante da irmã horrorizada, estava agora um cervo de olhos humanos, grandes e assustados. O feitiço era antigo, lançado pela madrasta sobre os mananciais da floresta. Um veneno disfarçado de água destinado a capturar os inocentes. A irmã, mesmo assustada, acariciou o pescoço do cervo e disse: enquanto eu viver, seremos um só. Te protegerei como antes. Seguindo trilhas escondidas, encontraram uma velha cabana de caçador, caída no tempo, coberta por musgo e silêncio. A irmã limpou o interior com carinho, fez do feno uma cama e da lareira um novo lar. O cervo, livre durante o dia, vagava pela floresta, mas ao pôr do sol sempre voltava, como se o som da voz dela o guiasse. Anos se passaram. O cervo cresceu forte e a menina, agora mulher, bela como as manhãs claras da primavera. Certa vez, o jovem rei de um reino vizinho veio caçar naquela floresta, seguindo rumores de uma criatura com olhos de homem e colar de prata. Ao avistar o cervo, o rei não o perseguiu. Seguiu-o. O animal o guiou entre os galhos até a cabana escondida. Ali, viu a jovem junto ao fogo, cantando baixinho enquanto remendava uma manta. O rei se apaixonou ali mesmo, não pela beleza, mas pela calma, pela dignidade com que ela se movia. A jovem tornou-se rainha, e o cervo, companheiro do palácio, livre nos jardins, respeitado por todos. Mas o reino, agora florido, ainda guardava sombras. A antiga madrasta, isolada e furiosa, descobriu que a enteada agora era rainha. Em seu desespero e inveja, lançou um feitiço mortal, envolvendo-se em um ritual sombrio. Na noite em que a rainha deu à luz a seu filho, a bruxa a atacou. Envenenou a rainha, desfigurou o corpo e escondeu-o nos pântanos. No lugar, com magia ilusória, colocou sua própria filha. Mas o amor não morre, nem a verdade. Na calada da noite, a verdadeira rainha retornava, não como carne, mas como luz e ar. Uma aparição suave, envolta em véus pálidos, que vinha apenas para ver seu filho. Chorava sobre o berço, cantava as mesmas canções da floresta. Na terceira noite, o rei vigiou. Quando a aparição se aproximou do berço, ele murmurou: "Se és minha esposa, toque-me." A mão espectral tocou seu braço, e naquele instante, a ilusão se desfez. Guiado pela aparição, o rei encontrou o corpo da rainha ainda preservado entre as raízes dos pântanos. Tocando sua fronte, ela respirou. Voltou à vida, como se apenas dormisse. A filha da bruxa foi desmascarada. A madrasta enlouqueceu e se lançou de um penhasco. Com sua morte, o vínculo mágico que unia o rio à maldição foi quebrado. No jardim do palácio, o cervo tremeu. Seus olhos se fecharam. E quando se abriram, eram olhos de menino. O feitiço havia se dissipado.
A família se reuniu, curada pela dor, transformada pela magia e pelo tempo. O rei, a rainha, o irmão restaurado e o bebê viviam agora entre jardins e salões cheios de riso. A floresta, antes sombria, floresceu, e nunca mais se ouviu água sussurrar feitiços entre as pedras dos riachos. Esse foi o conto de fadas Irmão e Irmã dos Irmãos Grimm, uma história de amor fraterno. Se você gostou desse conto, não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal para mais histórias mágicas. Até a próxima!